Oremos. Querido Dios, obrigada pelo momento que estamos tendo juntos. Eu peço que o Espírito Santo possa estar com cada um de nós, que possamos ter as mentes livres para ouvir a mensagem, para continuar aprendendo e que também possamos continuar tendo corações receptivos. Eu peço tudo em nome de Jesus. Amém. Vamos a continuar hablando sobre la Odisea, como falei en la palestra anterior. Y gustaría que podamos definir el estado de la Odisea desde diferentes perspectivas. La primera perspectiva que vamos a ver, ¿qué acontece cuando un grupo de personas está en la condición de la Odisea? Vamos a ir para primeros escritos. Si a gente ve, como falei, los capítulos tienen toda una cronología. Está el capítulo da Covisa, que a gente ya leo algunas citaciones, y después de ese capítulo está el capítulo da Sacudidura. Está el capítulo da Sacudidura y después está el capítulo de los pecados de Babilonia. Que si a gente lee ese capítulo, es el decreto dominicano. Voy a colocar aquí: los pecados de Babilonia. De Babilonia. Entonces, lo que a gente vio fue a Covisa, que era en este periodo, como ustedes bien falaron, que era a condición de la Odisea. Y antes del capítulo que fala sobre la ley dominical, hay un capítulo que fala sobre la sacudidura. Entonces, la sacudidura acontece en el mismo momento que el pueblo está con una condición de la Odisea. Voy a colocar aquí sacudidura. Vamos a leer. Eu perdi os números, mas é PE270.2. Vou colocar aqui. Seis? Sexta, citação número 6. Se alguém poderia ler. Marcos, pode ler? Você pode ler? Tem sim. Perguntei a significação da sacudidura que ouvira e foi mostrado que era determinada pelo testemunho direto contido no conselho da testemunha verdadeira à igreja de Laodiceia. Isto produzirá efeito no coração daquele que o receber e o levará a empunhar o estandarte e propagar a verdade direta. Alguns não suportarão esse testemunho direto, levantar-se-ão contra ele, e isto é o que determinará a sacudidura entre o povo de Deus. Obrigada. Então, a sacudidura aconteceu pelo que falou a testemunha é verdadeira, que se a gente vai para Apocalipse, ela está citando Apocalipse 3:14, que é o verso que ela fala sobre a igreja de Laodiceia. E ela fala que tem dois grupos de pessoas. Como fala dos dois grupos de pessoas e como esses dois grupos de pessoas reagem à mensagem. Quais são esses grupos? Segundo a citação. O que recebe e impõe o estandarte e os que não suportam esse testemunho. Exatamente. Aqueles que recebem a mensagem. Recebem a mensagem e o que vão fazer essas pessoas? Empunhar o estandarte, propagar primeiro, levar a mensagem. Pregam a mensagem, né? Pregam a mensagem. Esse seria o primeiro grupo. Prega. E o segundo? Rejeitam. E o que mais fala sobre esse grupo? Se levantan contra a mensaje.
Isso acontece nesse período aqui, para a gente lembrar. Então, temos dois grupos, mas ela vai ampliar informação. Alguém poderia ler a seguinte citação, por favor? Vi que o testemunho da testemunha verdadeira não teve a metade da atenção que deveria ter. O solene testemunho de que depende o destino da igreja tem sido apreciado de modo leviano, se não desatendido de todo. Tal testemunho deve operar profundo arrependimento. Todos os que recebem de verdade obedecer-lhe-ão e serão purificados. Obrigada. Então, ela fala que essa testemunha, essa mensagem foi apreciada, mas foi apreciada de modo liviano. A próxima citação, ela vai explicar melhor quem é esse grupo. Se alguém poderia ler, por favor. Diminuir o número dos que faziam parte deste grupo. Ao serem sacudidos, alguns tinham sido arrojados fora do caminho. Os descuidosos e indiferentes, que não se uniam com os que prezavam suficientemente a vitória e a salvação para por elas lutarem e angustiar-se com perseverança, não os alcançaram e foram deixados atrás em trevas, e seu lugar foi imediatamente preenchido pelos que aceitavam a verdade e a ela se filiavam. Anjos maus se lhes agrupavam ainda ao redor, mas sobre eles não tinham poder. Obrigada, Ana. Então, ela fala de outro grupo que faziam parte do povo de Deus. Na citação anterior a essa, que eu não coloquei nas notas, fala que essas pessoas recebem a mensagem no coração e são protegidas pelos anjos. Mas tem um grupo que ela descreve como que? Como são essas pessoas? Como descreve essas pessoas? Exatamente. Descuidados e indiferentes. Por quê? O que mais fala sobre essas pessoas? Uhum. E o que aconteceu com esse grupo? Eles ficaram nas trevas. E fala outra coisa. Essas pessoas são substituídas pelas pessoas que aceitam e apreciam verdadeiramente a mensagem. Então, dentro deste período, temos esses três grupos de pessoas. Aqueles que recebem a mensagem e são as pessoas que pregam. Aquele grupo que rejeita a mensagem, que vai contra a mensagem. E aqueles que aceitam a mensagem, mas são descuidados e indiferentes. E o que acontece com eles? Eles são deixados em trevas e eles são substituídos por outras pessoas. Então, a gente tinha falado sobre nossa linha de sacerdotes e sobre os dois chamados sobre Laodiceia. Depois de 1989, qual marco sigue nossa linha sacerdotes? 2001, depois 2014. E 2021. Em que ano foi nossa lei dominical? Decreto dominical. 2014 temos o alto clamor em 2018. Tínhamos falado que aqui aconteceram os chamados, né? Então, antes de esse período, temos este grupo de pessoas, mas como tínhamos falado, o chamado é progressivo, não é um ponto na linha, é progressivo. Então, estes grupos
de pessoas se manifestam na linha toda até 2021, que é quando termina a linha dos sacerdotes. Não só foi nesse período, continua e até agora 2022 ainda continuam se manifestando esses grupos. Então, aqui temos uma sacudidura. Se a gente começa a dividir em fractais a linha, a gente vai conseguir ver que em cada dispensação a gente teve uma sacudidura. Em este período de 2014 a 2019, qual foi a sacudidura? Que grupo saiu? FFA. Exatamente. Antes de FFA? Tree of Life. Tree of Life não foi aqui em 1989? Faz. E aqui foi Então, em cada dispensação, tivemos uma sacudidura. Então, o que a gente vai esperar é que aqui a gente já tem uma sacudidura. A gente está passando por uma sacudidura. Talvez é só prestar atenção nos cultos, a quantidade de pessoas que assistem nos cultos. Se eu vejo a lista de membros no Brasil, deveriam ser 100 pessoas que assistem os cultos do Zoom. Mas cada sábado achamos que são 20 pessoas, menos de 30 pessoas. Então, estamos passando pela sacudidura. A sacudidura já começou e ainda estamos nessa sacudidura. Então, o que foi apresentado em 2018 temos o clamor de meia-noite, né? Com ansiedades. O que ele apresentou como importante, o mais importante, o foco em 2019? Que mensagem foi dada em 2019? Igualdade. Igualdade. Faz parte de igualdade. Um assunto específico dentro de igualdade. Feminismo. Isso, feminismo. Então, a mensagem sobre feminismo foi dada em 2019. Mas sabemos que quando a mensagem é dada, sempre antes tem uma preparação. É todo um caminho até chegar até a mensagem. Então, o que poderíamos dizer que quando as pessoas mostram sobre se aceitam ou não o feminismo, a gente já pode começar a ver em 2018 isso, como essas pessoas reagem à mensagem de 2018. Se continuamos, em 2021, tivemos um refinamento sobre o feminismo. E que foi ensinado sobre o feminismo? 2021. Radical. Exatamente. Radical. E tem dois mais. Liberal. Em 2021, foi feita essa divisão. E a gente sabe como... Qual feminismo a gente segue? Radical. Exatamente. Sabemos que liberal e cultural não representam nossos valores ou que a gente... ideologia. Então, eu gostaria que a gente possa ver como estes três grupos podemos conseguir ver esses três grupos em outras citações. Alguém poderia ler a próxima citação, por favor? É
Enquanto orava no altar da família, o Espírito Santo caiu sobre mim e eu parecia estar subindo cada vez mais alto, muito acima do mundo sombrio. Eu me virei para procurar as pessoas do advento no mundo, mas não consegui encontrá-las. Quando uma voz me disse, olhe novamente e olhe um pouco mais alto. Com isso, levantei os olhos e vi um caminho reto e estreito, erguido bem acima do mundo. Por este caminho, o povo do advento viajava para a cidade, que ficava no final do caminho. Eles tinham uma luz brilhante colocada atrás deles na primeira extremidade do caminho, que um anjo me disse que era o clamor da meia-noite. Esta luz brilhou tudo e ao longo do caminho e deu luz aos seus pés para que não tropeçassem e se manifestassem os olhos e se mantivessem os olhos fixos em Jesus, que estava bem diante deles, conduzindo-os à cidade, estariam seguros. Mas logo alguns se cansaram e disseram que a cidade estava muito longe e esperavam ter entrado nela antes. Então Jesus os encorajaria, levantando seu glorioso braço direito, e de seu braço veio uma luz gloriosa que ondulava sobre a banda do advento. E eles gritavam, aleluia! Outros negaram precipitadamente a luz atrás deles e disseram que não era Deus que os havia levado tão longe. A luz atrás deles se apagou, deixando seus pés em perfeita escuridão. E eles tropeçaram e desviaram os olhos do alvo e perderam Jesus de vista e caíram do caminho no escuro e perverso mundo abaixo. Obrigada. Quais são os grupos que vocês podem identificar nessa citação? Tem do advento? Os que mantêm as vistas. Exatamente. Os que ficam. Eu vou dando três aí. Os que cansam e. Os que negam. Olhos fixos em Jesus. O segundo. Se cansam. E os que negam a luz. E caem na terra. Olhos fixos. Então, aqui temos o mesmo. Temos pessoas que recebem a mensagem. Aqui essas pessoas continuam mantendo fixos os olhos em Jesus. E por isso continuam no caminho. Depois temos as pessoas que rejeitam na primeira citação que a gente leu. E aqui temos as pessoas que negam a luz. E por isso também caem. E depois temos pessoas que fazem parte do povo de Deus, que na primeira citação a gente leu que eram descuidados e indiferentes, que por ser descuidados e indiferentes caem. E depois temos aqui aqueles que se cansam, mas ela fala outra coisa, se cansam rápido. Por quê? Porque ela fala que começam a caminhar e começam mais, ela fala, mas logo alguns se cansaram, começaram a caminhar e já estavam reclamando. O que eles reclamavam? O que reclamavam essas pessoas? Muito longe. Exatamente. Exatamente. E o que aconteceu com esse grupo? Esse grupo caiu? Exatamente. Jesus foi e animou a eles. Não fala que eles caíram, sino que só Jesus foi e encorajou a eles. Então, se a gente vê estes três grupos, ela fala que tinha uma luz que guiava o caminho deles. O que era essa luz? Essa luz acompanhou eles até o final do caminho. Era a luz que iluminava o caminho para eles. As pessoas que rejeitavam a luz, que a luz vinha de Deus, a luz se apagava e eles deixavam de ver. Estes dois grupos aceitavam que a luz vinha de Deus, mas uno continua com os olhos fixos e não reclama que estão cansados, e outro começa a reclamar
que están cansados rápido. ¿Por qué? Porque ellos esperaban que el camino, exactamente, que el camino sea más corto. Entonces, si a gente piensa en nuestra línea, ¿quién trouxe el clamor de medianoche? A Anseatese, exactamente. Ella fue quien trouxe el clamor, voy a colocar aquí, clamor de medianoche. Entonces, las personas, nos comenzamos a caminar en un camino, siendo iluminados por esa luz que fue, fue el clamor de medianoche, que fue Anciates que trouxe esa luz. Y como, como Elena de White estaba describiendo en la citación, hay personas que continúan manteniendo fijos los ojos en Jesús, y voy a hablar en la mensaje de igualdad. Tem pessoas que começaram a caminhar, começaram a lutar contra o sexismo e se cansam rápido. Falam que achavam que era mais curto o caminho. E depois tem pessoas que, que negam o clamor de meia-noite. Negam a luz. Negam o testemunho da ansiedade. E essas pessoas que niegan tu testimonio, que niegan la luz, ¿qué acontece con ellas? ¿Cómo fue la citación? Las caen, las caen en un muro perverso. Exactamente. Y con las personas que se cansan rápido, la citación fala que son animadas por Jesús. ¿Y a gente por qué somos animados nosotros? Por nossos anciãos, que seria a representação da mensagem, né? Então, os que se cansaram, não é que foram deixados, eles recebem ânimo para continuar no caminho, mas eles têm que aceitar que a luz vem de Jesus. Essas pessoas têm que aceitar que a ansiedade foi quem trouxe essa luz. Então, a citação fala que Jesus anima essas pessoas que se cansam rápido. Com que Jesus anima essas pessoas? Segundo, de acordo com a citação. E que mais? Exatamente. Uma luz, como ela descreve a luz? Uma luz gloriosa. ¿Qué sería? ¿Qué podríamos representar con la luz gloriosa? Un mensaje, exactamente. El clamor de medianoche que fue creciendo, ¿no? Porque a gente tiene aumento de conocimiento, formalización del mensaje. Entonces, Jesús anima a las personas, encoraja a las personas con más conocimiento, con mayor luz, con más refinación del mensaje. Y es lo que a gente experimentó y continuamos experimentando, más conocimiento sobre el mensaje. Entonces, ahora estamos hablando sobre 2018 y sobre el clamor de medianoche, y cómo podemos relacionar eso con la condición de la Odisea. ¿Vosotros qué hacen? Marco, Marcos. ¿Cómo podemos relacionar el clamor de medianoche de 2018 con el mensaje de la Odisea? Con la condición de la Odisea. Como de hoje é despertar, né? Uhum. A mensagem para ser fiel ao que Deus vem dando, né? A evolução da mensagem. Uhum. Então, se Deus dá uma mensagem, né, velho profeta, para um grupo, para a sua igreja, que sejam aceitam, não creem lá no profeta, então vão acabar saindo, né? Uhum. Então, pelo que eu entendi, eu acho que é isso para a pergunta. Eu acho que a gente tem que ter na mensagem do mensageiro
e está trazendo uma mensagem de Deus. Sim, eu gostei da resposta. 2018, o clamor de meia-noite, uma mensagem, né? Aceitar essa mensagem, praticar essa mensagem, ser uma testemunha viva dessa mensagem, nos faz sair da condição de Laodiceia. Por isso é importante entender 2018, qual é a mensagem, e também 2014, né? Porque são os marcos que também nos ajudam a entender a lei dominical. Então, vamos a continuar lendo. É, eu acho que é a décima, a mensagem para... Não, anterior a essa, não tem outra? Não? Ah, eu esqueci de colocar uma citação que eu vou ler eu. Para, antes de ler essa citação, eu gostaria de fazer uma pergunta. Se a mensagem de Laodiceia é aplicável para todo mundo, para que pessoas é aplicável? Vocês que acham? Para que pessoas é a mensagem de Laodiceia? Como, Sani? Não. É. O chamado para ser Laodiceia, que você está falando? Uhum. Para conservadores e liberais. Poderíamos colocar esses grupos. Rafa? Para quem já está dentro da igreja. É, o que eu também entendo que é uma mensagem específica, né? Uhum. Ela é, um caso, para a igreja. Uhum. De Deus. Uhum. Uhum. A Tima falou que era as igrejas de Babilônia. Sabe? Para falar isso. Eu vou ler uma citação que eu não coloquei. Vou colocar a referência aqui. FUV 305.1. Diz: a mensagem para a igreja de Laodiceia é aplicável a todos os que tiveram grande luz e muitas oportunidades, e contudo não as apreciaram. Então, ela está falando que são para dois grupos de pessoas. Aqueles que tiveram grande luz, e a luz que é... Como podemos representar a luz? Uma mensagem. E essas pessoas tiveram grande conhecimento. E que mais? Vocês não têm. Eles tiveram também oportunidades. Muitas oportunidades. Então, eles tiveram muito conhecimento, grande conhecimento, mas não apreciaram. E fala também que tiveram muitas oportunidades. Então, temos oportunidades desde que temos a mensagem do clamor de meia-noite, desde 2018. Essa mensagem iluminou e continua iluminando nosso caminho, porque vai iluminar a jornada toda. Mas depende da gente, da escolha que vamos fazer com a mensagem. Se a gente vai lutar ou vai desistir. Vamos continuar lendo. Há uma classe numerosa, está? Se alguém poderia ler. 10. Citação número 10. Há uma classe numerosa de professos cristãos que realmente não seguem a Jesus. Não tomam a cruz por meio da renúncia e abnegação. Embora façam uma grande profissão de serem cristãos fervorosos, urdem no tecido de seu caráter tantos fios da própria imperfeição que estragam a bela confecção. Deles, Cristo diz: vangloriai-vos de ser ricos e acrescidos de supostos conhecimentos espirituais. Na realidade, não sois frios nem quentes, mas estáis cheios
da vã presunção. A menos que vos convertais, não podeis ser salvos, pois o céu seria manchado com vossa sabedoria não santificada. Não posso aprovar vosso espírito e obra. Não estáis agindo de acordo com o exemplo divino. Estáis seguindo uma norma meramente de vossa invenção, porque sois mormos. Estou a ponto de cuspir-vos de minha boca. Obrigada. Como descreve ela a condição de Laodiceia? Que tipo de pessoas estão em essa condição de Laodiceia? Presunçosas. Exatamente, mornas. Aí ela vai citar Apocalipse 3. O que mais fala dessas pessoas? No começo. Não o quê, perdão? Não santificadas. O que mais? Não negadas. Exatamente, fala, professam que seguem a Cristo, que seguem a mensagem, mas eles não vivem essa mensagem. Que mais? Eles vangloriam-se de serem ricos, mas por ter conhecimento, né? Mas não são espirituais. Né? Exatamente. Então, ela descreve que a condição de Laodiceia são as pessoas que falam que seguem a Cristo, que seguem a mensagem, mas não praticam por isso, não praticam a mensagem. Por quê? Ela fala porque não tomam a cruz por meio da renúncia e a negação. E se a gente leva isso a nosso tempo, como a Anciates falou, o que quebrou o coração de Jesus na cruz? O que quebrou o coração de Jesus na cruz? O sexismo, a desigualdade. O quê? O pecado, o sexismo. E ela está comparando o caráter com roupa e tecido, porque ela fala, embora façam uma grande profissão de serem cristãos fervorosos, urdem no tecido de seu caráter tantos fios da própria imperfeição que estragam a bela confissão. E é interessante, porque ela está falando que essas pessoas têm na roupa uma bela confissão, mas são pessoas que estão na condição de Laodiceia. Então, como poderíamos explicar isso? Porque se a gente pensa, a roupa, podemos falar que é um símbolo de caráter. E ela está falando de pessoas que professam seguir a Cristo, mas não vivem, não são testemunha viva da mensagem, mas fala que essas pessoas, na roupa dessas pessoas, têm uma bela confecção, porque ela fala, urdem no tecido de seu caráter tantos fios da própria imperfeição da pessoa e estragam a bela confecção de roupa que essas pessoas têm. Como poderíamos explicar isso? Sepulcros caiados falam, mas não vivem. Como? Exatamente. Falam que aceitam a mensagem, mas por dentro o coração dessas pessoas não está purificado. Essa é a diferença. E são essas pessoas que tiveram grandes oportunidades e conhecimento, mas o coração dessas pessoas não foi purificado. Vamos continuar avançando um pouco mais. E ela fala outra coisa aqui no final. Essas pessoas, qual norma seguem essas pessoas? Uma norma própria. Não seguem, embora professem que seguem a mensagem de Jesus, elas seguem a própria norma.
Nossa. Uma sabedoria que tem, mas que é uma mensagem paralela não santificada. Exatamente, uma mensagem paralela não santificada. Luego ella comienza a citar, como faló Gabriela, las personas que son mornas, ¿no? Apocalipsis 3. Y fala que esas personas no pueden ir para el cielo, ¿por qué? Porque si no llegaría al cielo con su propia sabiduría, no santificada. Exactamente, con las propias invenciones, ¿no? Con la propia mensaje que inventan. Por eso esas personas no pueden ir para el cielo. ¿Y por qué también? Porque falan que siguen a Cristo, mas no viven los principios de Cristo. Entonces, ¿por qué estamos estudiando esto? Más una vez, a gente volta para nuestra línea. Como falei, a gente está fuera de la línea de los sacerdotes. Y existe esa condición de Laodicea dentro del movimiento. ¿Por qué? Porque falamos que aceptamos igualdad, aceptamos que a mujer es igual al hombre, mas cuando yo practico eso, es diferente de lo que yo falo seguir, es diferente da igualdad. Entonces, terminamos teniendo esa misma condición de la Odisea que la está describiendo. Y siempre tenemos, muchas personas preguntan, entonces, ¿cuándo tenemos que ir para los levitas? ¿Cuándo va a ser el tiempo? Y voltando para lo que también faló a Gabriel y faló yo, ¿cómo podemos ir para los levitas si a gente no es testimonia viva de la mensaje de igualdad? Yo voy a pregar algo que no vivo, que no son mis principios. Entonces, yo acho interesante cuando ella fala sobre que hacemos una invención de las normas. ¿Por qué? Porque tenemos un mal hábito de hacer las cosas a nuestra manera, do meu jeito. Mas tenemos que entender que la obra de Dios es sagrada y que Dios dejó nuestros líderes para nos falar cuando a gente tiene que ir para los levitas. Só que a gente está falhando, porque a mensaje continúa, a mensaje va a continuar avanzando, mas somos nosotros que estamos ficando para atrás. ¿Por qué? Por negligencia, porque estamos siendo descuidados e indiferentes. Y las personas que fueron descuidadas y que son descuidadas, indiferentes, van a ficar en trevas y van a caer. Y lo que acontece con las personas que están en condición de la Odisea son personas que reclaman cuando alguien fala, cuando un líder fala que son sexistas. Vamos a leer una citación sobre eso. Yo creo que es la última. En mi última visión. Alguém poderia ler, por favor? Em minha última visão, vi que mesmo esta decidida mensagem da testemunha verdadeira não cumpriu o desígnio de Deus. O povo continua a manter-se sonolento em seus pecados. Continua a se dizer rico e que não necessita de nada. Muitos indagam. Por que são feitas tantas reprovações? Por que os testemunhos nos acusam continuamente de apostasia, de ofensivos pecados? Entonces, las personas reclaman tolerancia con el sexismo. Las personas reclaman que los
Então, vou continuar. As pessoas reclamam que os líderes não são tolerantes, mas Jesus, quando estava aqui na Terra, era tolerante com o pecado? Jesus não era tolerante. Se a gente pensa no que aconteceu na purificação do templo, como Jesus reagiu? O que ele fez? Ele falou palavras de amor? Ele foi manso com as pessoas? Ele reprovou. Como ele reprovou? Ah, foi expulsando, botando para fora. É, você vai ser pior. Exatamente. Foi expulsando as pessoas, não falou palavras de amor, e as pessoas reclamam isso, que dentro do movimento, nossos líderes não têm palavras de amor. Então, como a gente vai esperar dos líderes isso, se o mesmo Jesus, quando apontava para o pecado, não fazia isso? Jesus não falava palavras de amor, não era manso quando ele tinha que apontar o pecado. Então, há mais de 3 anos, desde 2018, que nossos líderes estão apontando nosso pecado, porque somos sexistas. Mas a diferença é, se eu reclamo por meu sexismo, eu aceito meu sexismo e eu vou mudar meu caráter. Podemos continuar lendo? É minha última visão. Ela já viu. Ela estava lendo já. É para o princípio dos pecados. Ela é 11, vai ser o microfone agora. É. Então, nós amamos, ela parou nessa parte. Legal. Aí dá para ouvir. Quer para continuar? Não continua em minha última visão. Vou repetir essa parte. Ela ah, não, perdão, parte. Verdade. Ela... É verdade. Aí continua assim, nós amamos. Perfeito. Nós amamos a verdade, estamos prosperando, não temos necessidade desses testemunhos de advertência e de reprovação. Até aí está bem, Sani. Obrigada. Então, se pensamos em nosso tempo, essas pessoas que ela está escrevendo, que estão reclamando, que perguntam por que são feitas tantas reprovações, por que nos acusam de apostasia e de pecado. Eles falam, por que fazem isso? Se nós amamos a verdade, nós amamos a mensagem, nós estamos prosperando, nós estamos avançando. Então, como vocês podem fazer essas reclamações quando estamos prosperando? E fala, não temos necessidade desses testemunhos de advertência e reprovação. Então, o que falam essas pessoas em nosso tempo? Nós amamos igualdade. Nós amamos a mensagem. Então, por que os líderes estão apontando meu sexismo? Eu não preciso desse testemunho verdadeiro na minha vida, porque eu amo a mensagem, eu amo a igualdade. Eu amo a mensagem de clamor de meia-noite. Podemos continuar lendo, por favor, se alguém poderia ler? Isso. Examine, porém, esses queixosos do próprio coração e compare sua vida com os ensinos práticos da Bíblia. Humilhem o coração diante de Deus, deixem que a graça divina lhes ilumine as trevas e as escamas lhe cairão dos olhos e compreenderão sua verdadeira pobreza e miséria espiritual. Obrigada. Então, o que essas pessoas não estão fazendo? Examinando o coração. O que mais? Se humilhando. Se humilhando. Praticando os ensinos da Bíblia. O que mais? E a graça de vender as trevas. Eles não se estão comparando e contrastando o quê? A vida deles, o que eles fazem com os princípios, com os ensinos da Bíblia. Então, para eu conseguir comparar e contrastar duas coisas, sabemos que as coisas têm que estar perto, né? Então,
fala, essas pessoas não estão comparando e contrastando a vida dessas pessoas com os ensinos da Bíblia. Vou colocar aqui uma mini Bíblia. Então, para eu me comparar e contrastar com a Bíblia tem que estar perto de mim. A Bíblia tem que estar em meu coração. Porque quando a Bíblia está no meu coração, eu vejo a Bíblia pura, quando eu vejo os princípios de Deus que são puros, e eu vejo a minha condição, eu vejo que eu estou contaminada, que eu estou suja. Só consigo ver isso quando me comparo e contrasto, eu vou falar com a mensagem. Eu acho que a gente pode fazer essa comparação com o próprio profeta, né? Porque se existe um profeta que está com uma mensagem e está falando, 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 é porque a gente não está nem ouvindo o profeta. Você entendeu? Exatamente. E é nessa condição que estamos. Vamos continuar lendo, por favor. Foi me mostrado? Não, agora sim, tirou a necessidade. Então eu tirei. Eu vou ler. Foi me mostrado que a maior causa de o povo de Deus se achar agora nesse estado de cegueira espiritual, no estado de Laodiceia, é por quê? Porque não aceitam a correção. Muitos têm desprezado as reprovações e advertências que lhe foram feitas. Então, ela está descrevendo a condição de Laodiceia com cegueira. E que mais fala? Exatamente, estão em essa condição porque não aceitam a correção. Não aceitam, reclamam. Não aceitam correção. Eles não querem receber correção, por quê? Porque eles falam que é ofensiva para eles, porque são pessoas que novamente falam, não amamos a mensagem, não amamos o clamor de meia-noite. Nós não podemos receber correção, porque amamos a mensagem. E eles não olham as correções, as reprovações como oportunidades. A primeira citação que eu li, falei que essas pessoas tiveram muito conhecimento, muita luz e muitas oportunidades. Essas oportunidades eram as reprovações que essas pessoas receberam para quê? Para mudar. Mas eles veem essas reprovações, essas correções como injustiças, como exagerações. Vou continuar lendo. Porque eu acho que não está nessa situação. A testemunha... A testemunha verdadeira condena o estado morno do povo de Deus, o qual dá a Satanás grande poder sobre eles, neste tempo de espera e vigilância. Obrigada. Então, ela fala que... ela fala do tempo de espera e vigilância. Eu vou falar que o tempo de... De espera e vigilância era de Rafa. Apanho. Esse era nosso tempo de vigilância, porque nós já estamos em 2022, nossa linha já terminou, a linha do sacerdote já terminou. E Satanás já teve poder e ainda continua tendo poder sobre essas pessoas, porque se a gente não está no povo de Deus, a gente está no povo de Satanás. Vamos a ler a última citação. Isso. Os egoístas, os orgulhosos e os amantes do pecado são sempre assaltados por dúvidas. Satanás tem a habilidade de sugerir dúvidas e inventar objeções ao testemunho que Deus envia. E muitos consideram uma virtude e indício de inteligência o mostrar-se incrédulo, questionar e contrafazer. Os que querem duvidar têm suficiente oportunidade para isso.
Deus não se propõe fazer desaparecer toda ocasião para a incredulidade. Apresenta evidências que precisam ser cuidadosamente investigadas com espírito humilde e suscetível ao ensino. E todos devem julgar pela força dessas mesmas evidências. Obrigada. Então, ela fala da habilidade que tem Satanás, né, de sugerir dúvidas e inventar objeções. E sabemos que Satanás trabalha e faz essas coisas através de outras pessoas. Ou podemos falar sobre os anjos. E ela fala das evidências. Quais são as evidências que nós precisamos e temos que investigar, cuidar? Que evidências a gente tem? As linhas. Nossas evidências são as linhas. Por que são as linhas? Sani? Porque são as linhas, porque elas vêm trazendo toda a história, né? Exatamente. Exatamente. São nossa informação. A gente tem muitos vídeos para assistir. Temos muitos estudos que foram feitos. Não temos desculpa sobre essas coisas. Não temos desculpa que não conseguimos acessar a nossas evidências. As evidências estão. É nós que estamos sendo descuidados e indiferentes com essas evidências. Então, já para fechar, sabemos que não é fácil o caminho até o céu. E caminhar até o céu requer que a gente aceite primeiro que a mensagem vem da Anciatez, que ela trouxe o clamor de meia-noite para a gente e que essa luz vai iluminar o caminho todo. Sabemos que não é fácil, sabemos que requer sacrifício constantemente, a gente tem que se sacrificar constantemente. E é importante que a gente entenda que possamos nos questionar sobre o assunto das reclamações, das correções, porque é um assunto que ouvimos muito. Por que os líderes estão me apontando meu pecado? Se eu estou assistindo os vídeos, se eu amo a mensagem, se eu pratico igualdade, por que estão falando que eu sou sexista? E essas pessoas que reclamam das correções, como a Helena de Weiss falou, são pessoas que estão no estado de Laodiceia. E a gente sabe que se a gente está no estado de Laodiceia, não podemos entrar no céu. Por quê? Porque vamos contaminar o céu com nossa própria sabedoria. Então, a gente quer ir para os levitas, mas seria o mesmo que se eu estou na escola e tenho que fazer um examen importante, mas não estudei para esse examen. Como eu quero passar esse examen e ensinar para outras pessoas se eu não me preparei? A gente precisa se preparar, a gente precisa praticar igualdade, a gente precisa ser uma testemunha viva da mensagem para ir para os levitas. E eu queria terminar com uma pergunta que eu acho que resume a condição de Laodiceia, especificamente sobre a parte de que a essência de Laodiceia é a indisposição de não aceitar correções. Então, eu queria perguntar, que cada um de nós podamos nos perguntar se estamos dispostos a ser expostos, que nossos pecados sejam expostos para sair da condição de Laodiceia. Porque temos que ver as correções, as reprovações, como oportunidades, não como injustiças. Vamos orar para fechar. Querido Deus que está nos céus, obrigada pela tua misericórdia, obrigada pela tua paciência, obrigada porque ainda
continuamos chamando, embora a gente continue falhando, embora a gente muitas vezes tenha outras prioridades. Obrigada, Senhor, porque nos escolheu para estar nessa obra, para estar na frente da batalha. Eu peço que vamos aceitar essa responsabilidade e que a mensagem seja algo que possamos viver em nossas vidas cada dia. Eu peço sabedoria que o Senhor nos continue acompanhando. Eu peço tudo em nome de Jesus. Amém.